A Diana chegou. Diana? Bom dia. Bom, antes de mais nada, bom dia para vocês. Eu queria agradecer a DOCOL e a DW, a figura do Lauro Andrade. Bom dia, Fernando. Oi. Você falou, a gente... Eu, agradecido. Muito obrigado. Nós agradecemos esse time espetacular que você reuniu. Obrigado. Então, essa oportunidade que o Lauro nos deu é falar de um projeto social para arquitetos. Então, essa aqui é uma apresentação que eu faço para tentando convencer as empresas e as instituições a abraçar o projeto. Eu aponto para onde para mudar? Bom, eu me apresento, todo mundo conhece esse projeto, é só uma referência. 10 anos atrás, eu ganhei um concurso para fazer o pavilhão brasileiro na China. E na China, nesses 10 anos, eu me envolvi muito com escolas. A China está passando por uma revolução, o governo chinês precisa mudar o sistema educacional deles. Eu rodei a China, eu criei um curso chamado Better Design, Better Life. Eu dei essa palestra, esse workshop em mais de 40 universidades na China. Conheço mais de 120 cidades hoje por lá. E, uns anos atrás, eu participei de um congresso chinês de diretores de escola, onde a pauta do congresso era espaço, currículo e tecnologia. Espaço em primeiro lugar. As escolas chinesas são escolas, aliás, toda a China ele tem uma cultura militar de ensino, né? Hoje a China está muito rica, com a classe média muito poderosa, precisando consumir serviços e precisando transformar suas escolas em escolas criativas. A criança chinesa nunca brincou, a criança chinesa sempre marchou. Então, eu faço parte de uma entidade, em 2010, eu fui convidado a participar de uma instituição na China de professores estrangeiros, e esses professores são cedidos para as universidades chinesas. E o governo chinês chamou a nossa instituição para os estrangeiros darem consultoria de como transformar as escolas deles. Então, eu fui para esse congresso, em que espaço foi o principal assunto tratado na escola. Esse é uma pequena palestra, tudo na China é super mega. Depois desses 10 anos, eu fui aceito entre os chineses, em 2018, no Anuário Chinês de Arquitetos, e o que eles escreveram a meu respeito era que eu chamava atenção sobre o design para uma sociedade melhor. Essa palestra que eu dei pela China toda chamou a atenção deles, e eu fui um dos poucos estrangeiros dentro do Anuário Chinês de Arquitetos. E, nesse mesmo ano, me elegeram as 100 pessoas mais influentes da arquitetura na China. Aí veio a pandemia, fiquei de castigo aqui no Brasil, mas mantendo o escritório lá. Eu tenho um cliente que tem uma ONG, que me chamou para conhecer essa escola, que era, na época, era a pior escola de São Paulo. E ele queria transformar na melhor escola de São Paulo.
fica no Parelheiros, no Morro do Índio. É uma escola instalada no meio de uma guerra civil. E é uma escola muito antiga, um predinho da década de 60, uma escola para 800 alunos. Eu fiz um projeto de um auditório, uma biblioteca, uma sala de aula, projeto tradicional. Esse é o estado de uma escola pública estadual. Esse aqui é uma foto do que a gente vê praticamente em todas as escolas. São 600 escolas públicas em São Paulo. Esse é um padrão FDE de pintura, onde se pinta essa faixa de prisão nas escolas, né? Essa é a nossa realidade. E a escola, com dinheiro para comprar tinta, eu sugeri cores, e a gente começou a transformar um ambiente só com uma simples consulta, uma simples ajuda, a escola se transformou. E foi impressionante o impacto que cores trouxeram para a escola. Na época, eu estava fazendo um stand para a Atlas Cerâmica, eu desmontei o stand, quando a feira acabou, a revestir. A gente montou uma biblioteca, eu tinha um dragão no meu escritório, eu doei para eles, a gente criou a pequena biblioteca na escola. Essa foi a primeira experiência com uma escola em São Paulo. Segunda vez que essa ONG me chamou, falou: Francis, vem ajudar essa escola comprou tinta. A tinta especificada pelo FDE. Chama Bernadette Godoy. Não sei por que razão eu fiz o logotipo da escola. Achava que a escola precisava ter uma marca. E eu criei essa, brinquei com o nome. Eles adoraram. Imediatamente a diretora fez uma camiseta. E isso começou a induzir a um tipo de trabalho junto às escolas. É criar uma identidade onde o grupo se percebe pertencente a um lugar, que é a escola. Então, a gente percebe que esse é o primeiro passo muito importante para transformar uma escola hoje. O problema da criança na escola não é perceber que ela é carente, é perceber que aquela escola não vai tirar ela daquela situação. Então, ela se percebe atrasada em relação ao mundo. Então, ela não pertence a lugar nenhum, ela não quer perceber, ela tem vergonha de estar ali. E o simples logotipo inverte todo esse processo. Esse orgulho de vestir a camisa, de começar a pertencer a um grupo, e esse grupo começa a frequentar a escola ou perceber a escola de uma maneira diferente. Foi criado o uniforme, todo mundo queria ter uma camiseta dessa. Oi? Não, tem a venda para os estudantes. Essas escolas já adotaram o uniforme. E nessa escola também. Eles tinham comprado já a tinta do FDE. Então, essa é uma situação da escola. Eu falei: já que vocês têm a tinta nessas cores, vamos brincar com as formas, né? E eu comecei a fazer diagonais. E se muda o ambiente, se muda o clima da escola. Então, uma pequena consulta, porque geralmente as escolas são administradas, são diretores leigos, que no dia leigos em arquitetura, no dia a dia deles, eles estão envolvidos com os problemas da guerra, de se manter uma escola, refeição, roubo, falta de material, violência. E o governo agora instituiu um programa chamado PDDE, que é Programa de Dinheiro Direto na Escola. As escolas começaram, o governo tentando desburocratizar o sistema, botou dinheiro na mão do diretor. Esse é o vazio que a gente está percebendo, que a ONG percebeu, e eu comecei a trabalhar dessa forma. O diretor tem de reformar os banheiros com o dinheiro que já recebeu. Ele vai na C&C e compra o azulejo da escolha dele, a torneira da escolha dele, e a escola vai ficando uma série de puxadinhos, ela vai se perdendo na identidade dela, no ambiente dela,
mas não por falta de vontade. O diretor está lá empenhado em fazer o melhor possível. Ele achou que aquele azulejo... Então, o que a gente percebe é assim, está faltando alguém que possa ceder um tempo para ajudar esse diretor a fazer as coisas de uma maneira melhor. Esse é o mais fotos. Aí, eu me envolvendo na escola, eu fiz o projeto do piso externo da escola, redesenhamos uma biblioteca aberta no meio da escola. Meu cliente, todo mundo sabe que a Livraria Cultura entrou em dificuldade, começamos a desmontar as lojas e eu peguei. Eu falei, vamos jogar fora as lojas. Eu comecei a fazer bibliotecas nessas escolas da rede estadual. Então, com uma loja do Marketplace, por exemplo, a gente fez 8 bibliotecas. Peguei a luminária, peguei o piso, peguei os computadores, tudo que eu podia levar. A gente fez várias escolas. Outra situação que eu me vi envolvido, todas as escolas receberam um dinheiro, era 50 mil reais, imagina, estou falando de 600 escolas, cada escola ganhou 50 mil reais, é um volume de possibilidades e de envolvimento de toda a indústria da construção. Né? 50 mil reais vezes 600 vai dar milhões. Eles não sabem como fazer uma sala maker. O diretor vai no marceneiro da esquina, ou no serralheiro, e inventa uma sala maker. Aí eu falei, vamos criar uma referência. A diretoria de ensino, que está apoiando a gente, São Paulo é dividido em várias diretorias. Cada diretoria abrange 90 a 100 escolas. Então, a gente começou a trabalhar com duas diretorias regionais, a Sul 1 e Sul 2. É toda a zona sul de São Paulo. São 180 escolas, e essas diretorias também são responsáveis por fiscalizar as escolas privadas de São Paulo. Então, isso também é outra possibilidade de ajuda mútua, né? A gente já tentando conversar com o Porto Seguro, com a Avenue, os facilities dessas escolas pretendem formar os diretores para receber os projetos dos arquitetos. Então, cria-se uma rede de ajuda, porque a gente precisa ensinar os diretores a entender o projeto que a gente vai oferecer para eles. Né? Então, isso aqui virou uma referência, a gente está até fazendo um protótipo dessa sala para os diretores verem o que pode ser uma sala como referência. Né? Essa ONG, ela ofereceu um prédio para a Secretaria da Educação para criar um novo paradigma de qualidade de espaço. Para os diretores, quando eles vêm buscar material, quando eles vêm buscar referências ou no dia a dia deles, os 90 diretores têm de se reportar essa regional. Então, esse modelo, esses protótipos vão estar nessa regional. Esse é um projeto que eu desenvolvi para a ONG. Fica ali em Santo Amaro, na Marginal Pinheiros. Era um edifício dessa ONG, pertencesse a essa ONG, e eu fiz essa capa. Então, essa ONG vai, junto com a Cirela e outras construtoras, vão transformar essa diretoria com referências para as escolas. Né? Essa é a filosofia de trabalho dessa ONG, que é a Geniantes. Também na Sul 1, a gente fez eles têm uma sede ali na Rua Pensilvânia. Eles pediram para eu fazer um auditório para receber os diretores. A Cirela é a candidata a patrocinar esse projeto. A ideia é trazer para o ensino público para outro paradigma, para outro patamar. Também criei uma sala de cinema como referência, e eu, percebendo o dia a dia dessas escolas na periferia, surgiu o projeto Ponte, que é o arquiteto fazendo ponte entre as empresas e as escolas. A gente tem muito poder de fogo, né? E o logotipo é o primeiro trabalho. Os alunos não têm esse orgulho de carregar uma marca.
uma marca nova, eles, e com um uniforme novo, com um visual novo, todos saem por aí vestindo camisas, né? Essa foi uma biblioteca que a gente fez também, toda da Livraria Cultura. Essa é uma, Vicente Liporassi é uma escola que tem uma banda. Então, a gente fez um logotipo com uma partitura. Essa é a escola que eu tinha adotado. Então, esse é um exemplo do que eu, o aluno vai vestir essa camisa. Porque isso é a prova que ele ficou para trás, né? Não é que ele é pobre, é que ele ficou para trás. É diferente, tem um... Aí eu chamei o Carlos Matuc, que é um artista plástico, ele fez o painel da fachada da escola. Eu liguei para a Atlas para transformar esse painel em... criei o logotipo. Essa foi a primeira escola a fazer e vender as camisetas, né? Todo mundo queria camiseta. É de imediato, assim. Então, é uma maneira simples e rápida de fazer as coisas funcionarem, né? A escola estava com o telhado todo quebrado, tinha vazamento por toda... Eu peguei o telefone, liguei para a Brasilite, falei, tem um projeto de uma escola assim, assim, posso entregar amanhã? O que me surpreendeu é que a resposta das empresas foi muito rápida. O que faltava era a ponte, era o arquiteto que fosse o interlocutor entre a empresa e a escola. Nesse interim, a diretoria me fez uma reunião com 90 diretores. Fui eu apresentar o projeto e eu coloquei para eles, ó, existe a possibilidade dos arquitetos se aproximarem da escola, mas fica claro que o problema não é do arquiteto, o problema é da escola. A gente vai ajudar no nosso tempo, na nossa possibilidade, nem todo mundo consegue ajudar de maneira imediata, então o trabalho vai 3 anos, para 5 anos, em 5 anos a escola se transforma. Mas é muito mais rápido, né? Vocês vendo que só a tinta... Esse é aquele caso do corredor que o diretor me ligou, Fernando, vou botar forro de gesso nos corredores da escola. Eu falei, não precisa. Vamos pintar o teto de preto, a gente pendura as luminárias X. Ele economizou 80% do dinheiro que ele precisava por uma consultoria, só para uma pessoa com um pouquinho mais de expertise, né? Eu fiz um projeto para a Coral, na Casa Cor. Quando a gente desmontou o estande da Coral, eu fiz naquela biblioteca que vocês viram, que eu usei os móveis da Livraria Cultura, eu fiz um jardim na parte externa, reaproveitando o estande. Eles tinham um tanque de carpas no estacionamento, o Carlos Matuc fez um painel para eles. Isso não custa nada, a mão de obra geralmente são do pai dos alunos. O diretor conhece todo mundo que pode... Então, começa a envolver as famílias na escola. Esse é o primeiro arquiteto. Aqui estão 3 exemplos dos 3 primeiros arquitetos que aderiram ao projeto Ponte: a Diana Malzoni, Roberto Loeb e Olegário Vasconcelos. Eu pedi para eles virem, para eles falarem um pouco dos projetos dele. Então, Olegário, sua voz. Sou Olegário Vasconcelos, da M-Studio Arquitetura. Quando o Fernando convidou para entrar para participar desse movimento para auxiliar as escolas, eu achei, falei assim, Fernando, não tem muito tempo para isso daqui, o escritório está, né, estamos saindo de uma pandemia, a situação não está tão favorável. Mas ele falou, não, no seu tempo. E, de fato, no nosso tempo, nós fomos lá, conversamos com o pessoal da Sussumo Hirata, fizemos uma breve pesquisa, o pessoal do escritório abraçou, criamos o logotipo deles, com a participação dos alunos o tempo todo, fizemos as aplicações, eles adoraram, isso daqui é a identidade deles. O Sussumo Hirata foi um vereador, o primeiro a representar a colônia japonesa na Câmara em São Paulo. Isso tudo aqui foi desenvolvido junto com os alunos. As cores que a FDR colocou à disposição, as cores que nós escolhemos juntos com eles, isso daqui era o original deles,
Aí vieram as nossas propostas, aplicando nas salas de aula. Eles já estão, nesse momento, fazendo as pinturas, nós ainda não temos fotos, porque ainda não foram executadas. E é isso. Você não tem mais fotos? Não tem mais fotos. Eu queria dizer que os escritórios de arquitetura abracem esse movimento aqui, porque isso daqui faz um mundo bem melhor. É uma bola de neve que vai transformar o nosso país. Está começando nas escolas. Eu estudei em colégio estadual durante 7 anos. Eu tenho orgulho de estar participando disso hoje. Obrigado. A gente que agradece. Obrigado. Bom, a Diana Malzoni adotou de imediato uma escola e ela vai contar um pouco da... E aqui você mudou. Bom dia. Obrigada pelo convite. Bom, todo mundo está meio chocado com a situação do Brasil. E, na verdade, a gente tem que colaborar. Acho que cada um na sua área, né? Porque não adianta ficar reclamando. Eu acho que são os exemplos, os grupos. E a gente já teve uma experiência anterior com um grupo de arquitetos, há uns anos atrás, baseado num exemplo do pessoal de Recife, onde arquitetos ajudavam a colaborar. Você participou? É de Recife, né? Então, a mentora desse trabalho de Recife veio para São Paulo e perguntou se os arquitetos queriam colaborar com isso. Quer dizer, um dos arquitetos faria um projeto geral e a gente coordenaria 36 escritórios, né? Cada um faria um ambiente para a escola. E a formação desta ONG, que se chama ASA, Associação Santo Agostinho, é uma associação que procura dar a melhor qualidade de ensino, que eu acho que é a coisa fundamental. Então, as crianças não estão acostumadas, numa escola pública em geral, a ter uma boa formação em todas as áreas, não só nas áreas, nas disciplinas acadêmicas, mas também artes, música, teatro, etc. Então, foi selecionado uma ONG que trabalha muito bem nesta área educacional. E as crianças adoram ir para lá na hora que não estão na escola, vão para lá em vez de ficar na rua, e eles se sentem muito gratificados pela oportunidade de estar lá, né? Aí, depois de uns anos, Fernando me convidou para participar desse trabalho, que eu acho que é importante. Eu acho que, assim, da nossa parte, como arquitetos, a gente está colaborando na parte espacial, de ter conforto, de ter uma motivação. Quer dizer, que a gente sente que tanto os alunos como os diretores e os professores estão muito pouco motivados pelo trabalho educacional. E o que está faltando essa motivação, e a gente, da nossa parte, procura oferecer algo que estimule, né? E não é só isso que é importante. Importante é outro tipo de motivação na área de preparação de professores e de diretores, etc. Mas, como não é nossa área isso, a gente vai fazer o que a gente pode na nossa área. Bem, essa escola que eu adotei, ela se chama Van der Tafel.
O Vander Tafo foi um músico, compositor. Ele atuou em bandas muito importantes no Brasil. É, trabalhou com a Rita Lee, Nelson Motta, Lulu Santos, etc., Herbert Viana. Ele faleceu muito cedo. E essa escola adotou esse nome dele porque eles têm uma vocação para a área de artes, música e teatro, né? Então, a gente começou a participar. O Fernando fez o logotipo. O logotipo, se você quiser explicar o logotipo, que é bom. Ele é um guitarrista. A ideia foi a partir do braço da guitarra e surgiu esse grafismo. Então, aí ele fez com várias possibilidades de cores, né? E daí a gente mostrou para os alunos, e na hora que a gente começou a mostrar, eles já queriam vestir a camiseta na hora. E a gente sentiu, da parte tanto da direção como dos alunos, uma receptividade muito grande, sabe? Uma coisa afetiva, sabe? De compreender que é um trabalho parceiro deles e da gente, né? A gente começou a fazer um levantamento do espaço. Pena que não tem a foto primeiro, né? Vamos pôr primeiro as fotos? Tenho só uma foto aqui. Só? Tá. É assim, eu me detive mais na parte externa, para começar. Porque fiz pouca coisa dentro, mas, como é um projeto a médio prazo, eu fiquei muito entusiasmada com esse desnível que tem na escola. Tem uma caixa d'água e tem um barranco atrás da escola, né? Como os meninos não têm aonde se apresentar como banda, como teatro, a primeira coisa que eu percebi é que esse barranco tem vocação para ser um anfiteatro, né? Então, a gente fez uma proposta onde se tira muito pouca terra, aproveitando o barranco. A gente primeiro fez um acesso do portão até a... Aqui, olha. Vai vindo um acesso. Pode voltar. Volta naquela. Não, aquela foto anterior. Para mostrar que a pessoa deficiente, ela vem por uma rampa e ela já está no palco. Então, a primeira, ela pode acessar o teatro, apesar de ter essa inclinação, e a primeira fileira de espectadores é dos deficientes. Então, tem um espaço suficiente para eles participarem ou assistirem à peça, né? Então, aproveitando que a gente está aqui, fizemos uns recantos para eles sentarem, conversarem, tomarem um lanche, com vegetação e com sol também. Daí, sobe lá no anfiteatro. A gente fez um estudo de cores também, porque a coral doa as cores que a gente pede. Então, eu fiz um degradê de cores nos pilares para não ficar aquela coisa muito cansativa, tanto dentro como fora. E, como tem esse degradê que está colocado aqui, o que acontece é que cada cor é uma referência. Eu vou na sala para aprender a fazer culinária, por exemplo, é no amarelo. Ou eu vou na sala da professora tal, é o vermelho, e assim por diante. Quer dizer, é uma referência, né? Que é assim, que está hoje, e aqui a gente estava... Fizemos uma pequena perspectiva de como seria esse degradê. Agora, tem uma escada lá no fundo que, atualmente, ela é fechada com gradil. E eu comentei com a direção que eu acho isso muito perigoso, porque, como eles dividem os turnos do almoço em dois turnos, quando o pessoal está no primeiro turno, o pessoal que estava lá em cima fica preso para não descer. E é muito perigoso, porque, se tiver algum acidente, um incêndio, não dá tempo, né?
Então, a primeira coisa é tirar o gradil, fazer essas cores e colocar dizeres nos degraus da escada. Né? Eu sugeri alguns, mas isso tem que ser feito por eles mesmos. Né? O que eles acham que é importante para eles, em termos de, sei lá, um poema, um incentivo, alguma coisa assim. Pode trocar. Essa é a grade, que eu acho... Parece um presídio, e é perigoso, né? Bom, os banheiros estavam muito ruins, eu estava fazendo uma proposta, mas eles estão tão ansiosos para fazer as alterações que eles, antes de eu propor o que seria feito no banheiro, eles já tinham feito, do jeito deles. Nisso, eu observei o que o Fernando falou, quer dizer, eles querem usar essa verba para fazer a escola melhor, mas eles não têm noção, eles não são arquitetos nem artistas. Então, e eles senti que eles respeitam muito essa nossa colaboração. Né? Agora, nós vamos voltar para o começo. Desenho. Tá. Aí, a primeira. Próxima. Então, aqui é a planta da escola. Né? A gente fez um acesso para deficientes que vem e sobe por aqui até chegar no espaço comum para conversação, etc. Do lado de cá tem uma rampa que dá no palco, do lado de cá tem uns degraus. E daí temos os degraus para cada arquibancada e aqui uma caixa d'água existente. Como o Fernando fez um trabalho na Casa Cor e sobrou material, ele ofereceu aquelas estruturas da coral, né, para usar nessa escola. Então, a gente está colocando umas estruturas aqui para eles terem outro tipo de atividade externa. Então, na verdade, eu comecei pela parte externa da escola, porque antigamente aqui era um sítio. Então, eles estão fazendo horta, eles têm pomar, tem uma área verde muito bonita. E praticamente eles não usam, eles ficam lá dentro. Sabe? Eles não estão habituados a explorar a parte externa. Então a gente começou por aí. Daí a gente amplia essa parte aqui que foi mais detalhada. Pode passar. Que é aqui, por exemplo, o palco que eu fiz aproveitando o fim do terreno, que é esse triângulo. Eles têm a liberdade de trabalhar aqui como eles quiserem, inclusive com a estrutura que você emprestou, que você doou, que ela pode servir para camarim atrás, alguma coisa assim. Aqui a primeira fileira dos deficientes, e aí vai subindo até a caixa d'água, onde a gente pôs o logotipo da escola. Aí eu fiquei muito feliz, porque os alunos amaram, e eles estão empenhados, a escola está empenhada em levantar patrocínio, verba para fazer executar isso daí. E a gente ganhou muitos amigos, como a Electra, que faz parte da ponte, colegas nossos como Olegário, Roberto Loeb. Isso aí acho que une muito a gente, como arquiteto, por alguma coisa social comum. Né? Acho que é por aí. Então, a ideia é a gente virar uma rede. Então, um tem contato na Brasilite, outro tem contato na Coral, outro tem contato na Docol. A gente começa a trocar possibilidades e a gente tem condições de efetivar, dependendo da vontade, disponibilidade, tesão, envolvimento com o diretor, cada um no seu tempo. Não é uma obrigação resolver o problema das escolas amanhã. Depende da empatia, depende do... De certo, não é obrigatório você chegar lá amanhã transformar o problema em seu problema. A ideia depende da disponibilidade de cada arquiteto, da vontade de cada arquiteto. E agora... Mais, volta mais. Aqui, por exemplo, como a gente sabe que a mão de obra provavelmente vai ser pelos pais dos alunos, eles devem ter muita experiência como pedreiro. Alguns não. Então, a gente fez alguns detalhes técnicos para colaborar
com essa execução, né? Agora chega na escada, na última, no último. Último. Aqui. Volta. Aí. Não, aqui tem só algumas propostas práticas, como retirar grades, a pintura, a adesivagem da frase, estímulos para os professores e os alunos, e algumas frases como sugestão para eles colocarem nos degraus da escada, nos espelhos, né? Que a gente colocou algumas aí e eles vão provavelmente propor outras. É isso. O próximo exemplo é o Instituto Anchieta Grajaú. O Roberto Loeb trabalha com a instituição e é presidente dessa instituição há mais de 20 anos. Ele é o nosso padrinho, como exemplo para os arquitetos. E ele vai contar dessa experiência que ele tem há muitos anos. E ele faz parte dessa ponte, desse grupo, que são arquitetos ajudando escolas. Bom dia a todos. Nesse 7 de setembro, né, que é uma comemoração, como você disse, né, da liberdade desse país, da democracia. Então, é um prazer estar aqui com vocês. E esse projeto do Fernando, Ponte, ao qual eu me associei, nossos colegas, a Diana, o Legário e muitos outros, Eletra, né, você também está nisso, mostra a disposição da nossa classe de arquitetos em participar das questões desse país. Né? Educação é um ponto fundamental. E a ideia do Fernando de trazer uma oportunidade para que os arquitetos... Então, essa oportunidade criada com o projeto Ponte, né, e que é um projeto de ligação entre as empresas que fornecem material, o arquiteto e a escola, traz uma possibilidade muito interessante de vários arquitetos. Vocês sabem que o São Paulo parece que tem 70 mil arquitetos. Né? Vocês imaginem se esses arquitetos, 10%, 1%, estiverem envolvidos, essas escolas vão ser transformadas. O Fernando disse que eu sou padrinho desse projeto. Não, eu acho que você é meu padrinho também. A gente troca isso. E visitamos juntos, há 28 anos eu fundei na Capela do Socorro, Grajaú, um projeto que se chama Instituto Anchieta Grajaú. Existem muitas mais imagens... E esse projeto tem o foco fundamental na periferia, na educação. Então, nós temos lá, desde uma creche que atende 60 crianças diariamente, como cerca de 600 jovens do contraturno escolar que passam parte dos seus dias lá em reforço escolar, biblioteca. Temos o melhor time de rugby juvenil do estado de São Paulo. E, durante a pandemia, é muito curioso, a gente teve que fechar a escola. Né? E nós tínhamos assim, crianças que choravam para voltar. E, nesses anos, 28 anos de trabalho na periferia, nunca tivemos um conflito. Porque a ideia é, a criança é uma pessoa já, ela não é o futuro adulto, ele já é uma pessoa que a gente respeita, atende individualmente, a gente tem um corpo... de educadores muito envolvidos com a educação. Né? E é um prazer a gente estar lá. Eu tenho algumas imagens. Essas construções são aquelas velhas... Voltando um pouquinho. São aquelas velhas construções de canteiro de obra, né? Que a gente fez com muito cuidado, com um preço muito mais acessível, né? E que elas estão aí, às vezes, há 20 anos, remendo sobre remendo, remendo sobre remendo. E eu sempre me neguei a fazer coisas suntuosas ou projetos muito grandes, porque todo o dinheiro que entrasse, a gente ia usar na educação. Tínhamos um refeitório, e temos ainda, que servia 30 mil refeições, a
Agora, esse se transformou num refeitório exclusivo para as crianças da creche, que é uma obrigação, e construímos um segundo restaurante que passa a funcionar já com 60 mil refeições gratuitas para a comunidade mensalmente. Além disso, temos lá na direção do projeto biólogos, educadores, pessoas muito envolvidas, e eu sinto assim que é só por amor, porque chegar no Grajaú, né, você leva, se você for de carro, uma hora e pouco, mas agora a gente tem o trem. Né. Então, a gente está trabalhando, inclusive, com apoio internacional, foi formado o Instituto Anchieta Grajaú na Alemanha, com apoio da Global Care. O INSPER está envolvido também, dando um apoio muito grande e usando o Instituto como local de aprendizado para os futuros empresários e diretores de empresas, para que tenham sensibilidade com as questões de educação. E, para mim, é um prazer aqui estar com o Fernando. A gente tem partilhado muitos interesses juntos, e você encontrar uma solidariedade com os colegas, né, Diana? Legal. É uma coisa que alimenta a energia. Então, gente, muito obrigado. É isso aí. Quiser sentar. Aí o Roberto, eu me apresentei para fazer o logotipo para eles. A ideia era também dinamizar a relação da comunidade com a instituição, né? Então, vou falar um pouco agora do que se trata do projeto Ponte. Essa ONG, Geniantes, ela tem uma filosofia de trabalho e ela trabalha há muitos anos lá na periferia de São Paulo. E com a diretoria regional Sul e com a Sul 2, a gente pretende conseguir 180 escritórios para essas primeiras 180 escolas, né? O DW foi um dos primeiros a abraçar o projeto. O Lauro curtiu muito a iniciativa e falou, vamos divulgar. E a ideia, provavelmente, nos próximos anos, a gente veja a evolução desse trabalho. Casa Cor também assumiu, a Lívia quer que todo ano a gente, não sei se a gente vai trabalhar uma escola por completo a cada ano, mas, de qualquer forma, abraçaram o projeto. O D&D também está bem adiantado as conversas com eles. Provavelmente, essas três instituições são fundamentais para a gente divulgar o projeto. Ontem eu estive com a presidente do CAL, a Caterine Odonto. O CAL é uma entidade que fiscaliza a profissão dos arquitetos. Eu falei, a gente precisa achar um jeito de ajudar vocês. A gente sabe que o CAL fiscaliza e não permite com que a profissão não se trabalhe em arquitetura sem remuneração. Eu falei, mas a gente está procurando um perfil de arquitetos que possa doar seu tempo, que possa... Filantropia tem de caber nas relações institucionais. É uma realidade da nossa sociedade. Os arquitetos precisam ajudar, e é um momento, é agora, para ajudar. Aí ela tem o que ajudar. Ela se prontificou, e o grupo dela ficaram debatendo de como eles ajudarem. Então, a ideia do CAL... de imediato, ela falou que institucionalmente apoia o projeto. E provavelmente, uma maneira de ajudar os escritórios de arquitetura vai ser através de cada escritório que adotar uma escola, o CAL financia a contratação de um estagiário. Então, é um programa de formação de novos arquitetos, priorizando alunos que saem das próprias escolas. Então, algumas escolas da periferia já têm estudantes de arquitetura oriundos dessas escolas. É uma maneira de inserir esses novos arquitetos no mercado de trabalho, junto com os escritórios já estabelecidos. Então, vai sair muito rápido esse apoio do CAL. As BEAs, a gente vai ter um almoço
provavelmente o Loeb, na terça ou quarta-feira. E eu acho que não tem problema nenhum a gente conseguir apoio dessas instituições. Algumas empresas já têm apoiado, mas apoio efetivo, eventual, a cada projeto, a ideia é a gente institucionalizar o grupo e as empresas que possam apoiar o projeto. A Coral tem um programa social muito sério, é só se inscrever e a gente se candidata a receber material. Então, qualquer pessoa, todo mundo que a gente conversa, adere ao projeto de maneira imediata. A gente também tem a porta agora aberta com o Santander e com a Ultragaz. Algumas empresas têm muita dificuldade de divulgar sua marca na periferia de São Paulo. E uma maneira é esse projeto. Então, Ultragaz ou Santander vão pagar 1.000 camisetas por escola. Então, o arquiteto que assume a escola, provavelmente a gente vai conseguir as camisetas, 1.000 camisetas, mais um estagiário. E aí a gente vai aumentando o bolo para facilitar a vida dos arquitetos. A gente criou um selo que chama Escola da Ponte. Da Sul 1, da Sul 2, das 90 escolas, 60 escolas aderiram ao projeto. A responsável é a Eletra, que é a arquiteta. Ela que tem um contato diário com os diretores. E hoje, se tiver alguém que queira aderir ao projeto, a Eletra anota o nome. A gente já tem uma lista de 10 escolas prontas para iniciar uma relação com o arquiteto. Não é 10 escolas prontas para serem reformadas. É 10 escolas prontas para iniciar um relacionamento com o diretor há X tempo. A empresa da ponte, o selo, e o arquiteto da ponte. Essa é o projeto que está nascendo, nascendo dessas 4 primeiras experiências. A gente está criando essa rede. Esse foi um stand que a gente fez para casa, para o D&D, para convidar os arquitetos. Na Ultragaz, a gente está apresentando com o projeto Ultra Escola. Seria um selo para... E a gente vai inventando, vai se adaptando às necessidades e às vontades das pessoas para fazer as coisas acontecerem. É isso. Se tiver alguma pergunta. Conesp ainda, não sei se ainda é. FDE. A FDE tem feito as escolas públicas, né? E eu queria saber se não existe um conflito entre esse trabalho que a gente está fazendo e o trabalho que os arquitetos fazem para a FDE. Pode. Dá licença. Eu trabalhei bastante com a FDE, Diana, né? E conversei bastante, por conta de ter trabalhado com a FDE durante anos, inclusive na Conesp, na antiga Conesp também, fui estagiário da Conesp. Eu conversei com a diretora da escola e conversei com o Fernando. Como é que funciona o nosso trabalho junto com as escolas? Nós somos como que um advogado, vai? Nós somos arquitetos, mas nós estamos atrás do diretor. Agora, com essa verba nova que transfere recurso diretamente para a escola, quando o diretor quiser fazer alguma coisa, nós, como padrinhos da escola, podemos sugerir. A FDE tem que concordar com isso, né? Os nossos projetos não vão ser projetos executivos que vão ser submetidos à FDE. Nós entregamos para o diretor e o diretor vai batalhar pelo projeto que nós fizemos e que ele pediu. A FDE ela tá preparada e organizada para fazer escolas novas e fazer construções novas. Ela não está preparada e nem tem pessoal para atender o diretor no PDDE. Então, existe um vazio. E depende do porte, da intervenção que cada arquiteto queira fazer na escola. De repente, você adotou uma escola e você quer fazer um ginásio da escola, novo ginásio. Você, sabendo que é uma construção nova, você vai conversar com o FDE.
E aí cada um, cada escola assume o seu ritmo, cada escola assume o seu projeto e a gente se ajuda e bola para frente. Quer dizer, a gente já está com um projeto para ser apresentado para o secretário de Educação. Quer dizer, eu pensei que o caos seria o maior problema, o caos já virou a melhor solução. Provavelmente a Secretaria de Educação vai, eu já conversei com ONGs, muita gente preocupada com a didática, com os professores, e ninguém preocupada com a escola física, né? E cabe a gente ajudar, né? Mas é tudo essa massa, e essa massa crítica, quanto mais cresce, mais facilita a vida da gente com o governo, com as burocracias. Tudo que eu pensei que ia ser um problema, facilmente está virando solução. Então, o tempo vai resolver rapidamente esses entraves burocráticos. A FDE vai ser parceiro, obviamente, a gente está... Eles não têm estrutura para atender 600 escolas nos seus problemas do dia a dia, né? De pintar uma parede, eles não têm estrutura para isso. Inclusive, o Cal falou que existe um grande vazio em todas as repartições de São Paulo, na Secretaria da Saúde, Secretaria de Obras, está faltando arquiteto em todo lugar. Então, a gente tem que fazer a nossa parte, não dá para ficar mais de braço cruzado esperando que o problema do Brasil é a educação e ninguém faz nada. A gente pode fazer isso porque a gente tem uma grande capacidade de intermediação, né? Estava falando para a Docol, você faz um prédio de apartamentos, são lá 500 torneiras, não custa nada 5 torneiras para o banheiro da escola, para a tua escola. Então, é muito fácil a gente intermediar. E para a Docol é importante o arquiteto fazer chegar lá as torneiras. Então, é uma ideia que está todo mundo aderindo e só tende a... E quanto mais o bolo cresce, mais facilita a vida da gente. Só queria completar essas oportunidades que o Fernando está criando. Ontem eu tive uma reunião com a Secretaria de Gestão da Prefeitura, por questões lá do Instituto, que a gente é muito exposto, tem questões de segurança, tentativas de invasão. Depois, uma conversa muito produtiva, eu falei do Projeto Ponte. Bom, a secretária de Gestão ficou extremamente motivada, já anotou, e vai falar com o Padula, que é o secretário de Educação. Então, já é uma oportunidade que se abre. Esse projeto vai agregando, né? E trazendo, então, a partir da sua proposta, e que a gente tem o prazer de estar junto, viu, Fernando? Vai crescer e vai acontecer. E obrigado para a Docol e todas as empresas que participam desse projeto. Imagina, a gente está cuidando da zona sul das escolas estaduais, aí vem uma... abre-se uma porta com escolas municipais. Aí eu... Então, é uma encrenca, é um desafio legal, né? Mas temos de resolver isso. Alguém quer uma pergunta? Tudo bem, Fernando, prazer. Eu sou Kátia Perroni, eu também tenho um projeto social que chama Decor Social. Conheci o projeto Ponte com a Eletra e parabéns a todos vocês. O que eu acho mais bacana, assim, é ver que o projeto de vocês, assim como a Decor Social, a gente tem três pilares emocionais que a gente trabalha muito, que é beleza, acolhimento e pertencimento. E é o que eu vi aí nos seus slides, né? Dar voz a esses meninos é muito importante, né? Que eles se sintam orgulhosos, vestir o logo, né? Então, isso é muito transformador, né? Porque eu ouvi, inclusive, de um dos adolescentes acolhidos num desses abrigos que a gente reforma, que o que a gente está fazendo é mudando a referência deles, né? Então, assim, eles entrarem numa escola, já serem recebidos numa escola dessa forma, mudou o padrão, né? Eles vão achar que, pô, a gente merece algo melhor, né? E a gente pode colaborar, vocês envolverem a comunidade, dar voz aos meninos, é realmente fantástico, assim. Eu fico muito emocionada e feliz em ver que um projeto desse tamanho está nascendo. A gente, com a Decor Social, também tem batalhado muito pelas parcerias, engajar os profissionais. E uma coisa que a gente fala muito para os profissionais é que, assim,
eles só vão ter noção do poder transformador que o arquiteto e design de interiores têm nas mãos, na vida de uma pessoa, fazendo um projeto social. Né? Entregando uma casa de 1.200 metros quadrados, um apartamento maravilhoso. A gente está realizando o sonho daquela família, né? Mas a gente não está transformando a vida daquela pessoa, como esse projeto faz, enfim, né? E como a Decor Social também está tentando fazer. Então, é isso. Se tiverem arquitetos e designers que queiram participar, participem, porque vocês têm um poder transformador muito grande nas mãos. Parabéns. Ontem no CAL, a presidente do CAL falou assim, a finalidade do CAL é valorizar a profissão do arquiteto, a gente precisa valorizar o projeto. Eu falei, mas essa é a maneira de a gente mostrar para a sociedade que somos úteis. É assim que se valoriza um projeto, né? Minha experiência lá fora, com a minha apresentação, é assim, ver o Brasil de fora faz a gente perceber a maneira como a gente vive, vê o nosso país, né? De uma maneira geral, os arquitetos são completamente alienados da nossa realidade. E a gente só, e todos nós só vamos ter futuro se a gente começar a ter noção de quem somos, né? O Roberto é um pioneiro, é um exemplo de como um arquiteto pode fazer diferença na vida das pessoas. Ele era solitário, sozinho. De repente, a gente vai incluir ele no... Cria-se uma rede que vai poder ajudar todo mundo. E tem uma grande indústria, o PIB da construção é quase 10% da economia desse país. É muito poder, né? E os arquitetos são centrais em todas essas relações. Todas as indústrias passam pela mão dos arquitetos, o poder de especificação que a gente tem e de possibilidade de angariar. E a minha experiência, como comecei a pensar nesse projeto, foi tudo tão fácil. Não foi... Eu liguei para a Vaselite, para a Eternit, concorrentes, né? Todas as escolas queriam criar uma pista de skate. Eu liguei para... Encontrei um gerente de marketing da internet, pô, se a gente criasse um kit skate para a escola. Pô, mas que ideia, gente. Vamos... E a gente está pensando em como criar esse kit para todas as escolas. Então, ideias vão surgindo, porque só falta gente que queira dar ideias. Mas está sendo tudo muito fácil. Esse desenho que eu mostrei para vocês aí foi assim... Foi assim de gente querendo ajudar... É muito legal. Então, é por aí. Fernando, como é que as pessoas acessam mais informações para voluntariado, né? Como a gente tinha comentado, é o projeto de vocês, é o projeto escolhido, esse era um da DW, né? No DW mais comunidade, que é uma área que a gente tem de ações sociais, voluntárias, ativistas e filantrópicas, né? E vocês são o nosso parceiro desse ano. Para onde a gente manda, né, esse fluxo de pessoas que eu tenho certeza vão estar aderindo em grande quantidade um projeto de tamanha envergadura? Então, a gente está se organizando, o projeto, vocês estão vendo o projeto nascer, e já com uma velocidade... Que nascimento, né? A Eletra vai ser a centralizadora das comunicações, então a gente passa o contato dela, ou o meu escritório... Vai ter. Então, tudo... A gente começa a perceber a demanda de toda essa encrenca. A gente vai ter que sair correndo e pedir apoio, porque... porque, imagina, a gente já tem 10 arquitetos que aderiram ao projeto. A gente precisa levar eles à escola, apresentar ao diretor. Eu não tenho tempo. Então, a gente está se organizando para poder agilizar. Mas tudo nasce dessa forma, né? Trancos e barrancos. Isso. O meu contato é no site do escritório. O site é www.archfb.com. E o Instagram é @fernandobrandal_architecture. É em tudo em inglês, mas eu tenho um escritório do outro lado do mundo, então eu preciso. A língua é inglês para resumir a história. Mais questões?
Tá bom, muito obrigado por esse feriado chuvoso, vocês estarem aqui. Obrigado.